I'm going to go to the hospital.
I'm going to go to the next one.
Como sua debatente,
chave contra pó, isso se congela. Não é um pedido normativo. Poderia haver intervenção fiscal, mas isso é uma verificação cobrada que deve ser aberta para trabalhar no trabalho do prédio, o trabalho externo do prédio, como garantia, como pedido fiscal. Mas isso não é muito problematizado. É um estudo para poder falar que está sendo aprovado ou não, que deve ter pedido fiscal. As empresas que contratam o contrato, inclusive aquele que está no plano de gestão, né, que são os reclusos. Então, o que a gente vai lá, é o período de cumprimento de pena.
Isso é objetivo, objetivo que ele
Thank you.
Thank you.
Thank you.